cima, sempre a pessoa começa por baixo. Ou eu comprei defuso, não colete. Eu também. Vai aí então, amanhã. Mas era muito meu se eu jogasse isso. Eu faço valer, passo na sua rua e na TV. Quanto mais tô sozinho, mais eu penso. Como que isso tudo pode acontecer? Mesmo se eu tô no sufoco, eu não fico tenso. Quero tudo que essa vida tem pra me dar. Eu ouço barulho, até no silêncio. Hoje eu passo Biel, cansando, falando. Ela me assiste comendo pipoca. Salve aí, galerinha. Quem fala aqui é Zé Contempo. Estou aqui para falar sobre uma pessoa especial chamada Bielzinho. Bielzinho foi um grande camarada. Ele apareceu na minha vida de uma maneira muito, muito fluida. E foi um grande amigo num período em que eu streamei. Então, eu sou muito grato pelo carinho, pela amizade. Muito obrigado. Tem uma pessoa aqui que quer dar um alô pra ele também. Tominhas! Bielzinho, um feliz 2022. Eu te amo. Espero que tudo de bom aconteça na sua vida. Tô torcendo muito por você. Tamo junto. Um abraço do Zé Contempo. Dois L. Os dois L, os dois. L 27. É tô. Moleque, não acredito. Nossa, jogou muito, Biel. Você é louco, mano. Não tem nem como. Isso aí é porque o outro me travou, mano. Na hora que eu ia atacar o outro, o de trás me travou, velho. Agarrei, batei e voltou, mano. Ó o Bielzinho, Bielzinho é o Fallen. Fallen brasileiro, é o Bielzinho. O cara fica indo da minha HE, cara. Isso aí é mancada. Clutch, é clutch, será? Zicou, hein? Joga muito, Bielzinho. Você tem escolha. Você pode escolher se você vai fazer o simples, o normal, aquilo que é esperado de você já, ou se você vai surpreender, tá ligado? Surpreender, mano. Surpreender. Faça mais. Nossa, eu acredito em você. Quer bater de frente, man? O fogo que vem é o mais estar. Nós é sem limite, man.